Salve, salve, viajantes! Tudo bem, meus amigos? Boa tarde, boa noite, bom dia! Estamos começando mais um vídeo bom, bonito e de graça, é claro. Aqui para o nosso canal, Iguaçuano Viajante. Hoje, sexta-feira, dia 12 de janeiro de 2024. E nós estamos, mais uma vez, passeando aqui pelas ruas e avenidas de Mogi Guaçu. E hoje, olha quem veio nos visitar. Essa chuva abençoada, pessoal. Nós estávamos precisando bastante dessa chuva. E tá difícil de chegar, viu? Meio de janeiro, a chuva sumiu daqui. Mas hoje, graças a Deus, ela apareceu. Já deu aquela refrescada, porque estava bem abafado. Mas já está bem mais gostoso, temperatura agora 26 graus. E vamos dar uma voltinha aqui pela nossa querida cidade de Mogi Guaçu. E você vem de carona comigo. Eu aqui e vocês aí do outro ladinho da tela. Já quero aqui deixar o meu abraço, meu muito obrigado para você que me acompanha, que gosta pelos meus conteúdos. Meu muito obrigado. Que Deus abençoe e recompense vocês que me acompanham, que me ajudam a manter esse canal aqui no ar, né, pessoal? E você que chegou agora, está vendo o vídeo do Iguaçuano pela primeira vez e não é inscrito, eu quero te convidar a se inscrever aqui no nosso canal. Para se inscrever não paga nada, é de graça, e você é muito bem-vindo aqui. Então vamos lá, pessoal, vamos começar a nossa voltinha aqui pela... Estamos começando aqui pela Avenida dos Trabalhadores. É, vamos dar uma passadinha ali próximo da área central, subir até ali a capela. Vamos ver como está a cidade hoje nessa sexta-feira chuvosa. Mais uma semana, né, pessoal? Terminando. Essa semana foi bem puxada aqui no meu trabalho. Trabalhei bastante. Como diz meu amigo, trabalhei igual gente grande. Rodei muito essa semana. Mas graças a Deus... Agora já são quase uma hora da tarde, né? Daqui mais 3 horas estão encerrando a tarefa de hoje. E graças a Deus, que Deus abençoou, Deus deu livramento. Por onde eu andei, eu fui, voltei em paz, graças a Deus. Deus sempre à minha frente, né? Abrindo o caminho. E os seus anjos aqui acampados ao redor desse carro para guardar e proteger, livrar de todo mal. Eu nunca saio de casa sem fazer uma oração, uma prece, né? E também durante o meu dia de trabalho aqui, eu estou dirigindo, mas sempre com o pensamento ligado em Deus e pedindo a proteção dele. Afinal de contas, os dias são difíceis, o trânsito está cada dia pior, né? Cada dia mais movimento, mas Deus tem sido muito bom comigo. Deus tem sempre me livrado aí do mal, do perigo. Graças a bom Deus. A cidade ainda, pessoal, falar pra vocês que a cidade ainda tá meia paradona, meia, sabe assim, meia morta. Tem muita gente de férias ainda, né? Muita gente viajando. É, o pessoal ainda tá curtindo as férias. Muita gente na praia, né? Muita gente que tem parente no sítio, na roça, foi passear pra lá. Na verdade, eu também era para estar de férias, né? Mas a empresa pediu para que eu voltasse antes. E eu não ia falar não para eles. Eu só tirei 12 dias de férias e depois no mês de abril vou tirar mais 19 dias, porque eu tenho direito de 30 dias de férias e a empresa me deve um dia. Aqui a gente trabalha no sistema banco de horas. Aí eu andei fazendo umas horas extras aí, que foi acumulando, que gerou mais um dia de folga, né? Então eu tenho 19 dias ainda para descansar. Essa aqui é a rua 13 de maio, centro de Mogi Guaçu, rua comercial. Chove e o pessoal some, né? O pessoal entra nas lojas. Mas já tinha previsão, pessoal. A televisão já estava falando hoje de manhã, quando eu acordei, fui tomar café, liguei a TV, né, para ver as notícias. E falou que hoje tinha previsão de muita chuva aqui na região de Campinas. E
onde está a minha cidade de Mogi Guaçu, né? Tá aí se cumprindo, ó. A chuva chegou antes do horário previsto até. Porque tava previsto começar a chover a partir das 14 horas. Mas começou a chover aqui em Mogi Guaçu, era umas 11h30 da manhã. E que tristeza, não, pessoal? Encontraram aquele helicóptero que tava desaparecido. Que tristeza, 4 vítimas, não? Mãe, filha, um amigo e mais o piloto, gente. Que tristeza. Que morte terrível, né? Meu Deus, que Deus possa consolar a família, do pessoal lá que perderam a vida, né? Que judiação, não? É, avião, helicóptero é um meio de transporte muito bom, muito ágil, muito rápido, mas não aceita jeitinho brasileiro, né? Tem que ser tudo feito à risca, como manda o figurino. Porque um acidente é sempre fatal, né? Eu vi uma foto pela internet, o helicóptero abriu uma clareira assim por cima das árvores, né? E caiu lá no meio lá da mata. O triste é a gente pensar que não sabe se esse pessoal perderam a vida no momento do impacto ou se apenas se machucaram e de forma grave, é óbvio, né? E perderam a vida depois porque não tinha socorro. Acho que eles ficaram lá desde o dia 31, hoje é dia 12, quer dizer, são 13 dias lá sem socorro, porque o pessoal não encontrava. É triste demais, né? Que Deus possa consolar aí os familiares. Mas vamos em frente, pessoal. Vamos andar aí, vamos registrar umas imagens aqui na nossa Mogi Guaçu chuvosa hoje. Olha que interessante, pessoal. Lá em cima, na Zona Norte, é bem perigoso de não tá nem chovendo, olha lá. Tá meio limpo o céu pra lá. Interessante, né? Olha só. Tá chovendo lá pra cima mesmo, hein? Aqui a chuva já tá diminuindo, já tá ficando mais calma. Mais um final de semana chegou, né? Vou descansar. Amanhã eu vou até a cidade de Amparo. Vou visitar meu amigo Décio. Ele faz uns 4, 5 anos que ele tá morando lá em Amparo e eu ainda não fui visitá-lo. Ele tá sempre me cobrando. Aí eu combinei com meu amigo André, lá de Mojimirim, pra nós ir amanhã a gente ir lá, no nosso amigo Décio, fazer uma visita pra ele lá. Ele quer que a gente almoça lá com ele. Então amanhã eu irei até a cidade de Amparo. Provavelmente eu não vá fazer vídeo, pessoal, porque eu vou estar com meu amigo André. Aí a gente quer conversar. Provavelmente não terá vídeo, tá bom? Nosso próximo vídeo depois desse provavelmente será talvez segunda-feira. Vamos ver. Quem sabe amanhã de repente eu resolvo e gravo um vídeo. Chegando aqui na Praça da Capela em Mogi Guaçu. Chuva passou rápida por aqui, o asfalto tá molhado, né? Sinal que deu uma chuvinha. Pessoal, se você quiser um abraço do guaçuano, se você quiser que eu fale o seu nome aqui, deixa lá nos comentários. Coloca lá o seu nome e a cidade de onde você me acompanha. Já tem bastante nomes lá, bastante pessoas pedindo pra mim deixar um abraço e eu vou fazer um vídeo muito em breve aí. E mandando um abraço pra vocês, tá bom? Então se você quiser receber aí, quiser ouvir o seu nome aqui no vídeo, né? Um abraço eu já mando em todos os vídeos pra vocês. Mas se você quiser ouvir o seu nome aqui, a cidade de onde você me acompanha, deixa lá nos comentários. Eu vou virar a esquerda aqui, eu ia reto, mas vamos subir pela Avenida Bandeirantes.
Essa loja da Multifera aqui é bem bonita, hein? Olha que loja bonita. Aqui é a Avenida dos Bandeirantes, passando aqui bem. É bem conhecida essa caixa d'água aqui em Mogi Guaçu, ela é conhecida como Cálice. Fica bem de frente aqui o supermercado Pague Menos. É, choveu aqui sim, tá chuviscando ainda, mas deu uma... Até pra abrir um pouco aí, mas as nuvens estão se movimentando. Daqui a pouco deve fechar e cair mais água, né? Tô querendo passar uma água nesse carro, pessoal. Tô vindo aqui no posto. Posto Shell aqui em Mogi Guaçu, conhecido como Posto do Batata. É, quem abastece aqui tem direito de dar uma ducha no carro. Apesar de estar chovendo, eu quero dar uma ducha nesse carro. Esse carro é da empresa, né? Que eu vou deixar ele guardado. E ele tá bem sujo. Já limpei ele por dentro, passei um aspirador. Por dentro já tá show de bola. Agora eu queria guardar ele limpo, né, por fora também. Vamos ver se tá fechado lá, ó. Quando chove, geralmente eles não abrem. Outro, pode ser que o rapaz esteja no horário do almoço ainda. Vamos ver. Acho que ele tá abrindo. Pessoal, então é o seguinte, vamos encerrar esse vídeo por aqui, tá bom? Quero deixar aqui meu abraço para você que me acompanhou até agora, meu muito obrigado. Que Deus possa abençoar vocês, que dê um final de semana abençoado. E a gente se vê no nosso próximo encontro, tá bom, pessoal? Fiquem todos com Deus. Não esqueçam aí de deixar o seu like, o seu joinha, isso é muito importante aqui pro canal. E se você gostar desse vídeo, compartilha, comenta e curte. Ok, gente? Então, um forte abraço, fiquem com Deus, fui!